Pessoal, nós estamos aqui com a Neuci Pilperon, que é a presidente da APAI, no Espaço Lopes, que está acontecendo aqui, esse evento, né, da APAI. E a Neuci vai falar para a gente o que está acontecendo, que evento é esse. Então, nesse dia, nessa semana, a gente comemora, né, a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. E a gente tem todo ano um tema. E a questão é fazer a inclusão, é levar para a comunidade, fazer com que a comunidade conheça quais os tipos de deficiência, a importância de se incluir essas pessoas no mundo, na sociedade, nas atividades, e mostrar que todas essas pessoas aqui, elas precisam ser acolhidas, seja pela população, seja por seus familiares, seja pelas entidades. Então eles precisam desse acolhimento, cada um na sua deficiência, mas que eles sejam acolhidos para que eles possam desenvolver as suas dificuldades dentro de suas deficiências e possam no nosso meio viver tranquilamente, com respeito, porque é o que mais se precisa, é respeitar. E para respeitar e amar, as pessoas têm que entender esses tipos de deficiência. E a importância desta semana toda, da Semana Nacional, é mostrar isso para toda a comunidade a nível nacional e, por que não, ir até mais além, né? Mas a intenção é essa, é fazer a inclusão social das pessoas com deficiência. O pessoal está aqui também nesse evento da APAI, aqui no Espaço Lopes, o Fabiano do Gás, que ajudou aqui também, contribuiu para esse evento e está prestigiando também. Não é isso aí, Fabiano? Isso aí, meu amigo Clodomiro, viemos aqui prestigiar com o almoço dos amigos da APAI, junto com o Clodomiro, nosso amigo Reginaldo, que cedeu o Espaço Lopes aqui, um espaço maravilhoso aqui no Jardim Novo Araguaia, para... Então a gente vem sempre contribuindo e estamos aqui prestigiando esse almoço como os amigos da APAI.